Bora, bora! Já por cá, Primavera do Leste. Vai lá no supermercado, no atacadão. Vocês podem observar que o humor dele vai melhorar, tá? Ele ficou muito coisado que não deu pra ele lá no Campo Verde, no Belo Brasil. Porque ele ia comprar carne moída lá. Carne moída de lá é top, top, top. Agora ele vai lá, ó. Entendeu? Comprar as coisas que tá faltando. Não fiz café ainda, que eu só tenho um restinho. Aí ele falou, não, a hora que eu comprar você faz. É isso aí. Olha, aqui no sol tá muito bom de ficar, tá? Muito bom mesmo. Bom, tô aqui, tá? Enquanto uma gente vai lá, tô esquentando o pão. Olha, do pão que eu fiz, gente. Guardando na geladeira, ele se mantém novinho, tá? Só esquentar aqui no forno, tá vendo? Pra quem pediu a receita, eu vou deixar a receita aí anotadinho, tá, gente? Pra vocês fazerem. Que delícia de pão, viu? Uma delícia e muito fácil de fazer. Tá aqui, ó. Esse é o último pedaço da remessa, tá? Eu coloquei a manteiga aqui também pra ela derreter um pouquinho, que ela tava na geladeira. E é isso aí. Aquele casal ali foi fazer compra. E o marrento ainda nem sinal, tá? Tá aí. Mas ele tá lá se distraindo. Vocês vão ver como é que ele vai voltar com outra carinha. Vocês vão ver como que ele vai voltar com outra carinha. Tá aí. Supermercado, acalma o marrento. Bora, bora. Olha, tá? Tomando café aqui na rua. Marrento já trouxe as compras. Já encheu aqui a geladeira. Né, Pre? Olha só. Hã? Epa! Pre, tem que tirar uma carne pra fazer no almoço, cara. Hã? Tem que tirar. Tem? Gente, e a última remessa do pão, tá? Olha, eu vou deixar a receita aí pra vocês aí anotadinho. Faça esse pão. Preto, foi o melhor pão? Foi. Foi. Ficou muito, muito, uma delícia, viu? Uma delícia. Tem que fazer igual agora, né? Isso. Tem a receita, não tem? Tem. Tá? O marrento já encheu aqui a cozinha, nós estava sem café, nós estava sem arroz. Acabou tudo, né, Pri? Tudinho. Tudinho. Pensa nesse marrento. Vocês viram a carinha dele, né? Porque ele não tinha tomado café, gente. É só por causa disso. Tá? Mas é isso aí. Tomar nosso cafezinho aqui, ó. Já parou aqui uma senhora daqui, né, Ben? Uhum. Já veio aqui. Amiga nossa. Amiga da página. Que uma gracinha. Uhum. Uma gracinha aqui de Primavera. Na cidade aqui do Batata que nós estamos. Bacana, bacana. Top. Bora tomar café. Acabou. Acabou, Pri? Arremata. Agora acabou. Arremata. Ó. Agora acabou. Ó. Tá? Aí. Que delícia. Bora, bora. Tá aí. Seguindo aqui a nossa viagem, saindo aqui de Primavera do Leste. E o marrento acabou de falar que o café da manhã nosso ali foi reforçado. Foi reforçado e foi 10 horas. 10 e meia. É café da manhã de rico. Né, Pedro? Entendeu? É. Vai. Tá? Vamos trabalhar agora.
Tava mais, olha, o pão não teve dia que falou, ah, o pão hoje, depois de dias, como? Não, não teve, gente. Esse pão. Ficou pior, foi ficando pior. Esse pão foi o pão, tá? Muito bom mesmo. É, sabadão, daqui a pouco o pessoal fecha. E aí? Pra casa descansar e o fim de semana. Né? E os caminhoneiros, bora viajar, fazer as entregas, cuidar. É, e outros setores também, tem vários setores que também trabalham. Olha ali, ele parou ali, o sinal, o farol. Tem vários setores também que nunca para. E o caminhoneiro faz parte dessa equipe. Ô, oh, rapazinho! Entra mais um pouco. Vai, rapazinho! Seguinte, bora, bora. Olha, lá na frente, aquele branquinho lá, é tudo algodão. Olha como que fica. Né? Olha que vista. Tem muito processo, tá? É. É assim não. Se fosse fácil, nós ia ali pegava um pouquinho de algodão e
fazia umas bermudas, umas camisetas e saía daí por aí. Tá aí, ó. Pra aquilo ali, ó. Tirar a roupa. É? E vamos seguindo. Bora, bora. Olha, já estamos aqui no paredão. E de primavera aqui, sem internet, tá? Então, aqui só vai ter. Vai continuar, né, Pri? Vai continuar. A internet agora só em General Carneiro, um pouquinho. Passando lá um pouquinho. Tá? É desse jeito. Então tem, ó, tem lugares que não pega. Tá? Mas a conta vem. Né, Pri? Vamos seguir. Bora, bora. Tô desconfiada que vem pedágio aí, viu? Tô desconfiada. Vamos aguardar. Acostumou com essa vida, né? Mas é isso aí. Desde quando a gente era criança, circo já não era muito fácil, né? O povo de circo. Tá? Todo circo lá na Rubinete tinha que ser ajudado pelo prefeito para ir embora, não é? É complicado. Tá aí, fica a dica aí. Montar. Não, não vira. Tem que gostar demais. Gostar demais. Tá aí. Bora, bora. Que lugar bonito! Hã? Que lugar lindo! Aí! Hoje tá tranquilo, né, Preto? Sossegadão. Tá sossegado, sossegado mesmo, tá? Olha! Viaja.
posto ali a 3 quilômetros atrás. Quem é que não parou lá do posto? Outra observação, Mael. Olha o espaço que tinha aí pra ele sair. Ó, pessoal, não conhece a estrada, não conhece onde está passando, não sabe se é perigoso, não sabe se não é parar e para em qualquer lugar. Fica a dica. Fica a dica. Não para em qualquer lugar. Tinha ou não tinha gente parada em qualquer lugar, Mael? Aham. Aí. Mas tava dizendo que conhece. Hã? Marrento, é carrinho que tá de férias. Gente, vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado. Tá? Vamos ir e voltar. E segurança, tá? Olha, olha lá. Vamos parar ali agora. Tá aí. Tá bom? Aí, ó. Aqui não é lugar de passar. Você tá vendo aqui? Não. Aí, ó. Aí, ó. Aí, gente, a gente não quer falar mais, ó. Tá? É complicado. Complicado. Mas vamos seguindo aqui. Bora, bora. Olha, gente, aqui não tinha quase nada. Tá, tô falando aqui pro Marrento. Já tá virando uma cidade isso aqui. O rodonel aqui de. É, já tá dentro da cidade. Já fizeram. Aí. Eles começaram fora da cidade. Foi. Quando eles conseguiram terminar o anel viário, já tava dentro da cidade. Aí. Pode começar a fazer um. E vamos deixar um abraço pro Marcos Leite, daqui do Barra do Garça. Tá? E aqui tá, virou uma cidade mesmo, gente. Eu vou falar uma coisa pra vocês, tá? Esse terreno aqui valorizou bastante, viu? Eu acho. Porque a cidade chegou aqui. Aqui na cidade. Mas. Marrento, então não tinha jeito de fazer anel viário mais aqui então? Porque demorou muito. Não, se eles começarem a fazer outro, mais ou menos daqui uns 2, 3 quilômetros pra lá, quando eles terminarem, já virou a cidade também. Olha, aqui ó, oportunidade, vende-se. Esse aqui é um condomínio. Esse casinho, ó. É. Olha, ó. Não, aqui. Vai ser uma oficina, eu acho. Vai, o que é isso? A cidade está crescendo. Só que nós vamos continuar passando na cidade, né? Para passar na cidade, dá para ter continuado passando por lá. Foi. Entendeu? É isso aí. Bom, o posto fiscal aqui está funcionando. E a outra vez nós passamos lá, está funcionando, viu, meus amigos? O posto fiscal aqui, eles vêm no telefone. E no telefone eles mandam para lá e lá liberam nós. Porque, na verdade, o posto fiscal aqui só tem gente a mais trabalhando. Porque não tem os equipamentos. É isso, tá? Então, quer dizer, ficou mais... Bom, eu não, dinheiro, né? O dinheiro... Mas ficou mais caro, tá? Manter dois postos fiscais, na minha opinião. Falando assim, dinheiro. Por que que essa cidade está tudo pra cá? E fecha lá de vez, né? Aí, não sei. Porque lá tem uma instalação muito boa, Preto. E aqui não. Aqui ainda está no container. Eu conto de entender. Eu também não. Aí. Vamos seguindo aqui. Bora. Olha. Mostrar uma coisa boa pra vocês, né? Pra onde será que vai fazer? Não sei, Preto. Tá vindo cá, tá escrito lá. Tá escrito lá, mas não consigo ler, Preto. Meu óculos é 2 graus, mas não deu conta de ler. Okay. Gente, arrumou os buracos aqui. Era isso que eu queria falar pros amigos, Marrento. Porque o que é verdade a gente fala, arrumaram, tá? Ficou bom, arrumou. Tá uma buraqueira ali. Tá aí. Não sei, pra quem souber pra onde que vai lá, fala pro Marrento que ele tá curioso de saber. Eu não sei pra onde que vai lá, não deu pra mim. Antes do posto fiscal. Pra lá. É. E hoje não tem ninguém. Hoje não tem ninguém. Tá aí, mãe. Hoje hoje seria bom. Tá aí. Tem um amigo ali que já tá ali sendo dando assistência pra ele, ó. Então significa que isso aqui não precisa. É, mais ou menos. Mas não precisa. Não precisa. Aí. Seguindo. Bora. É, tem lugar.
monte. Tinha um monte de carro, um monte de gente. Né, mãe? Demais, parecendo um grande... Mas também é porque hoje é sábado, lá. Virou o ponte, ó. Vou deixar até a foto aqui. Fala pra nós, Marcos Gleice, é sempre assim ali, fim de semana? É um ponto turístico ali? Paga pra entrar? Conta pra nós aí as novidades. Tá aí. Muito bacana mesmo, o pessoal tava tudo lá. E a areia branquinha, né, Preto? É. Tá aí. Bacana. Dá pra passar umas horas, né? Dá pra passar umas horas. Tá? Estamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. E o frio ficou mesmo pra trás, tá? Aqui tá bom. Normalizou a situação. Né? Tá top. Aqui no estado do Goiás. É, Preto? É. Normalizou. Tá bom. E a vantagem de você estar no caminhão é isso. Você vai indo e vai deixando pra trás, né? Vai pra outro canto. Você não precisa ficar lá. Curtindo o frio. Olha aí, ó. O rapazinho faz? Hã? Tá vendo? O que o rapazinho faz? Esse tipo de coisa aqui direto. As pessoas fazem. Não só ele, né? Muitos outros. Tem que estar ligado, tem que estar ligado. Tá aí. Tá? Vocês veem que não é só carrinho, não. Carrão também. E o que interessa muito é o indivíduo que tá ali, ó. Atrás ali no volante. Tá? Não é o tipo de veículo. Seguindo. Bora, bora. Bem aqui, tá? Bem aqui no posto. Que maravilha. Tá aí. E o pernoite será por cá. Bom, aqui as meninas não pagam. E os meninos pagam. Tá? Aí. Hoje, né? Foi produtivo. Saímos de lá. Praticamente de Cuiabá, né? Do posto Carmelitano. Viemos chegar aqui em Jussara. Gostei. Top. Tá aí, meus amigos. Né? Bora, bora.